Fala galera, meu nome é Caio e vocês estão no canal Iniciativa React. Sejam todos bem-vindos. No vídeo de hoje eu vou estar reagindo a um rap tipo Madara, que foi o pedido do Peterson. Eu vou estar deixando na descrição o link do vídeo original. E também a gente vai estar deixando o link do nosso grupo de WhatsApp desse canal. Então, dê seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e bora pro vídeo. Eles disseram que meu é grande, sou um ninja do tipo barro. Tem medo, só meu semblante. Yeah, yeah, ninja shinobi lendário. Pra que fazer jus, eu tenho uma peça. Metendo bala na cara desses figuras no meio da guerra. Prevê te ferrar nessa briga, porque eu tô te perfurando, sendo flex na esquiva. Tá ligado, mano, relegado na vida. Yeah, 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 é que eu sou no Kenin com noite doce. Assim, me vem bola pra mim, mestre do Shinobi. Vocês nem sou de um, nem vem pro vale do bem, vem se ganhar. Olhando pra linha de frente com meu traje de batalha. E essa marra que acaba com o seu exército ninja na teta, nós é potente. Eu piso na sua cara e a espada parte tanto que até. Metendo pro naibe no peito dos cria. Só chute duplo, pega o papel, bomba, catão na sua faixa, catana, mutila. É que eu tô de volta na cena e eu sei que muitos duvidaram. Vem overpay, muita areia pro teu corte. Certo, desceu, já não sei no rap, chiba com desenho. Eles só sabem onde eu retornei da morte. Fracos demais, não adianta, eu abro do apoio. Cê sabe, devame, meus ideais. É assim que se alcança, buscando a cabeça dos gogos e do aliança. Tá tudo vermelho e se nem acharem já. Mas se eu ativar é o olho que tudo vê. Era só um meteoro, mas minha mente vilã. Tá fazendo um mandador, já tô cansado de você. Sempre fazem o gol, não fazem o gol. Eu nunca posso ser comparado. O meu nível é muito mais alto. Muito luxo no Kenin de grife. Meu nome pra sempre será lembrado. Como o lendário renegado. Outro patamar sou visionário. Ninja voando. Pega o pescoço, acelera, mata nesse espelho. Eu tô só começando. Já tô no ódio, se avisa, figura de esmortes. Foi só passando. Eles disseram que isso não era guerra. Achavam que eu tava brincando. Sabe que eu tô te matando. Sou minha própria gang, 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 yeah, yeah, eu sou minha própria gang. Gang, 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 sou minha própria gang, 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 yeah, yeah. Conso 06. Eu sou ninja, mas niga no cap, metendo com o naibe no peito dos cria. Só chute duplo, pega o papel, com a catão na sua face, a katana mutila. Chega de selo correndo, bolado com uma mão pra trás. Eu sou o Uchiha Madara. Tô tipo Uchiha Madara. Figurante não me para. Meu Sharingan te devasta. Uou, uou. Valeu. Mas então galera, eu gostei bastante desse rap tipo Madara. E é muito top. Se vocês já viram, meu primo reagiu. E agora meu colega pediu pra me reagir também. Eu fui lá e reagi, depois que eu fui ver que já tinha exibido nosso canal, mas meu primo deixou postar mesmo assim. É bom que vocês sabem a reação de nós dois assistindo. Mas eu gostei bastante. Então deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações e fui!